O Romeu perdeu a visão com 29 anos, teve glaucoma. Ele é professor e precisa dos livros para trabalhar, mas ficou restrito ao braille até surgirem os livros digitais ou e-books. E a fotografia emoldurada da criancinha. Acessar a rede mundial de computador, seja através de um PC ou de um smartphone, esse acesso para a gente está se tornando uma libertação. O acesso aos livros digitais ainda é bastante complicado para quem tem deficiência visual. Cerca de 10% da população brasileira é cega ou tem algum problema de visão. E 63% das editoras do país ainda não fornecem os livros digitais ou os e-books. Ou seja, o acesso maior é através dos livros em braille. Eles são livros grandes, caros, porque são feitos com papel especial. E para cada uma página do livro convencional, é preciso fazer 3 do livro em braille. Eunice é diretora da Biblioteca Braille de Goiânia. Ela encabeça um projeto para que as editoras disponibilizem os arquivos dos livros em PDF e assim possam ser transformados em livros digitais para cegos. Atualmente, fazer esse processo com um livro impresso da forma tradicional é complicado. Com esses arquivos a gente estaria tendo acesso ao livro sem precisar pegar e comprar o livro na editora, escanear o livro, pedir alguém que enxerga para corrigir os erros que ficaram do scanner, para depois a gente ouvir esse livro no computador, sendo que ele já está lá na editora num formato que daria para a gente ler. A Larissa é jornalista e editora. Ela descobriu a dificuldade numa visita à biblioteca e resolveu fornecer o arquivo do livro Sobreviventes do Césio 137, de Carla Lacerda. Sabendo que nós tínhamos, na verdade, um arquivo que até determinado ponto era acessível para esse leitor, nós resolvemos então fazer a disponibilização numa ação de estímulo à leitura e formação de leitores, que nós acreditamos ser uma ação de inovação no mercado editorial. A intenção é que, a partir da iniciativa da editora, representada por Larissa, outras também ajudem na produção dos livros acessíveis. A falta de adesão de outras editoras, às vezes, pode ser por falta de informação, simplesmente. Porque a formação de leitores e estímulo à leitura é um papel social de todo agente da cadeia produtiva do livro, e não é diferente com as editoras. Romeu espera que novos exemplares cheguem logo à biblioteca, que agora não precisa ocupar mais uma sala, basta um computador ou um celular. Além de produzir o livro no formato impresso, né, disponibilizar também esses livros para venda, no formato digital.